Need to be unplugged, turned off, and stowed for takeoff. At this time also, if you will kindly turn all of the smaller devices, including your cell phone, to airplane mode. Thank you. But specifically for those of you in the economy cabin, as you can see, there is a complimentary entertainment system in the seat in front of you. Yay, you don't have to pay. However, the person in front of you is going to love you for the next 6 hours if you don't use that touch screen as a punching bag. Duas horas depois. Dois mil anos depois. E aí galera, bem-vindos a mais um vídeo. E hoje a gente tá em Los Angeles. Tô muito cansado, foi 6 horas de viagem, voo direto. Estamos esperando aqui pra pegar o carro alugado agora, né? Pegar o busão pra ir lá. Eu vou mostrar pra vocês como que é pra alugar o carro, né? Vamos ver como vai ser também, né? Confirmando o estado do seu aluguel. E aí, gente, beleza? Já aluguei o carro aqui, né? Foi super fácil. Os brasileiros botam mó medo em quem tá aqui, falando que não vai conseguir alugar carro, que é mó difícil. Não, você vai nessas empresas grandes aí, tipo, você aluga super fácil. Eu só cadastrei meus dados pela internet mesmo. Eu, antes de vir, eu fui no site da Expedia, né, e fiz um pacote inteiro, né? E aí contratei pela empresa Alamo, né? Foi super fácil, só chegar aqui, colocar seus dados lá, fui no autoatendimento mesmo, né? Coloquei minha carteira do Brasil aqui, coloquei meu endereço do Brasil e tô aqui dentro do carro já, né? Vou sair ali agora, né, e comer porque a gente tá morrendo de fome, beleza? Acompanha aí com a gente aí. Não. Chegamos aqui no hotel, galera. Vou mostrar pra vocês aqui, fazer um tour no nosso quarto aqui, beleza? Enquanto não tá tão bagunçado, né? Acabamos de chegar e estamos moídos da viagem, mano. Nossa, 6 horas no avião. Eu não consegui gravar direito no aeroporto porque, tipo, eu vim pra cá pra me tirar minha carta de motorista também, né? Então, eu tive que ir direto pra lá, né? E era 40 minutos daqui do hotel, então eu fui direto, aí acabei não filmando. Mas assim que a gente sair, eu vou mostrar tudo pra vocês, beleza? Então, vou mostrar aqui pra vocês o quarto do hotel agora. Aqui é a porta de entrada. Aí aqui tem o banheirão. Saindo de banheiro. Banheiro chique. Toalhinhas. Showerzinho. Cagador. Mas toalha, é mó espaçoso o banheiro. Top! 3 estrelas. Aí aqui tem o quarto.
E ali tem uma pessoa jogada. Tá mais morta do que eu porque não dormiu. Tem um sofazão maroto ali. Uma janela, vou mostrar a vista pra vocês aqui. A vista só dá pra ver estacionamento mesmo, não tem nada demais. E aqui tem a TVzinha. Já coloquei meu notebook ali pra editar os vídeos. E é isso aí, gente. Então, já volto com vocês aí, outra parte do rolê. Já é 6 horas da noite agora. A gente vai jantar, né? Porque no horário de Nova York é 9 horas, né? Então tá na hora de jantar, mano. Agora eu tô morrendo de fome e quero comer. Fora que também eu não vou conseguir descansar, só vou conseguir dormir na hora de dormir, velho. É lógico, né? Nós não estamos em Nova York, estamos em Los Angeles. Estamos em Los Angeles, mas estou com sono. Como se eu estivesse em Nova York. Ah, tá! E eu não estou com sono. Você dormiu a tarde inteira, pelo amor de Deus. Duas horas? A tarde inteira. Não é a tarde inteira. Você dormiu bem mais que eu, querido. Eu não dormi. Eu dormi a noite lá em Nova York. Eu não sei, mas acho que minhas duas horas com eu dormi o quê? 5 horas. Aí, ó. Mas estou cansado. Então a gente vai jantar e vamos passar lá no Pier de Santa Mônica para mostrar para vocês e para a gente também. Ó, oh, dá para tirar uma foto da hora aqui. Ó, bem blogueirinha. Blogueirinha, não, volta a gente tira. Blogueirinha. Sou bem blogueirinha. Atenção, senhores passageiros. Melhor elevador que não tem espelho, né, mano? Os elevadores estão acostumados a ter um espelho aqui do lado. Ele gravando pro canal dele e eu gravando pro meu canal. Inception. Onde a gente vai comer? Onde a gente vai comer? Primeiro eu vou ir no Walgreens comprar desodorante, né? Porque a gente vai, chega no restaurante e vai comer um cartilho. Uma coisa primeiro. Foi por aqui que a gente entrou, né? Tem que dar a volta lá. Não foi isso? Não, foi do outro lado que a gente entrou. Isso é palmeira, né? Ó as palmeiras. Palmeira. Não tem mundial. Sério. Agora vamos pegar a máquina ali, ó. Dirigindo meu carro. Depois eu falo sobre o carro pra vocês, tá? Mas é um Nissan. Nissan! Para com essa porra aí! Já comprou umas caralhadas. Agora. Só passar o desodorante vai ficar cheiroso. E abrir o carro que é bom. Senta. Você entra e senta. Ele senta. Sempre senta no cavalo. Só pra levantar o rabo. Viado! Ó, meu celular! Não! Tell the feeling like I'm trapped in my damn mind. Tell the feeling like I'm rapping in a damn line. Pessoal, é burra, dane-se. A gente veio comer comida japonesa, né, pra variar. Restaurante bonitinho aqui, ó. Cheio de comidinha aqui, galera. Tem laranjinha.
Vamos comer, vamos comer. Você me deixou no vácuo pra gravar o vídeo dele. Então, vou recomendar também o restaurante, né, gente? Vocês vierem pra LA, né? Não deixe de passar no Japanese Sushi Food. É o Tokyo Fast Food. Mano, é muito bom, mano. Comida caseira, velho. Muito gostoso. Santa Mônica Beach. Bitch. Bitch. É um McDonald's. Se tivesse McDonald's em todo lugar, né? Olha o McDonald's. Olha o McDonald's. Qual que é a novidade? Real gifts? Quando eu era criança, qualquer lugar que eu via McDonald's, eu falava: olha o McDonald's, olha o McDonald's. Por isso que eu sou gorda hoje. Nossa, mano, eu tô aqui, velho. Foda demais. Ele tá no GTA, mano. Mano, que foda, velho. Olha onde eu tô, mano. Eu tô no Santa Mônica Pier, velho. Mano, nunca ia imaginar que eu ia conseguir chegar aqui um dia, velho. Tipo, sou rica! O bagulho é tipo um sonho, tá ligado? Essas coisas acontecem assim, tipo, quando acontece a gente nem acredita, velho. Não parece que eu tô aqui, mano. Tipo, é muito bizarro. Aqui, pra quem não sabe, é aquele pier que tem no GTA, né? Aliás, esse pier é famoso porque ele é o final da Rota 66, né? E eles reproduziram igualzinho no GTA, mano. Tá aqui. Ah, isso é de coisa. Cheio de maconha. Tem maconha pra todo lado, né? Praia top aqui. Não dá pra ver porra nenhuma porque tá de noite. Por exemplo, aquele. Mas tipo, a gente vai vir de dia mostrar pra vocês, né? Mas hoje é porque. Tinha que vir aqui de noite, mano, pra ver as luzes acesas. Esse pier aqui lembra muito o pier lá de Nova York, a praia de Coney Island, tá ligado? Que a gente já mostrei no canal pra vocês, né? Então lembra muito porque tem esses jogos aí, esses Carnival Games aí, né? E também tem essas barraquinhas de comida, tá ligado? É igualzinho, velho. Muito parecido. O que é isso? De dónde viven y quiénes, que me pone misteriosa y no consigo ganarme su confianza, aunque ya sabe que me mata su cabeza y casi al final no se ve. Vou fazer um fotop ali. Essas luzes de fundo aí. Marido. Toda gigante. Mano, aqui como a maconha é legalizada, velho. Tipo, você vê todo mundo fumando, velho. Tipo, o bagulho. É o quê? Spoiler! Ah, tá. Mindy Scorp. Nossa, o cheirão. Vocês não estão ligados o cheirão de marola que tá aqui, velho. Você fica doido de tabela, tá ligado? Parece o. Woodstock. Woodstock? Acho que nem o Woodstock ganha disso aqui. No Woodstock ainda era proibido.
Nossa, que é muito GTA. É muito Nova Leão, só uma coisa. Isso que até a polícia do lado. É que é legalizado, né? É, então. Se for, solta fumaça na cara da polícia. Se pare, sumo junto com a polícia, tá ligado? É. Ali, anda pra ver pau ali, mano, tá tudo preto. Os caras estão pescando ali. Os caras estão pescando.